amores, tudo bem com vocês? Eu sou a Carol do blog Batom Vermelho. Se você ainda não me conhece, aqui no meu canal eu trago dicas do universo da beleza e também trago dicas da minha vida pessoal. E nesse vídeo eu vou ensinar uma maquiagem pro dia, super rápida, porque assim, gente, a gente não quer gastar aquele tempo, tipo, precioso pra poder fazer uma maquiagem toda elaborada, não sei o quê. Não, gente, para com isso. Vamos usar os produtinhos básicos, tá? E transformar um produto em várias finalidades. Então eu tô aqui hoje pra fazer uma maquiagem dia a dia, 5 minutinhos pra você sair diva bem rapidinho. Então, se você quer assistir a esse tutorial, é só continuar aí comigo. Cai, cai tudo. Quando eu vou gravar o vídeo? Sério, cai tudo no chão. O que que acontece? Porque assim, antes de gravar eu arrumo a minha mesa toda, só que cara, não dá. Tipo, sempre fica alguma coisa aí que é controle, cai tudo no chão. Vamos começar de novo. Bora começar limpando o rostinho. E eu escolhi essa água micelar da L'Oréal, que eu amo. Eu já tinha lavado o rosto, mas é sempre bom passar uma água micelar demaquilante. Aí agora vamos pro primer. Vou usar o da L'Oréal, esse 35+, que é maravilhoso. Vou passar bem ali no centro do rosto e na testa também. Daí vamos de base, mas antes, gente, eu esqueci de mostrar o protetor solar que eu usei. Então eu usei um protetor solar e agora eu vou passar a base. Essa da Vult de alta cobertura, ela é maravilhosa. E eu vou passar com uma esponjinha, qualquer esponjinha que você tiver em casa. Eu tô amando passar com esponjinha. A dica de amiga, sempre passe dando batidinhas. Se você arrastar, você vai tirar o produto todo. Então, amiga, vai de batidinha. Ó, agora vamos pro centro da testa. Eu vou pegando sempre no centro, daí eu vou dando batidinha pra fora. Passa na boca também, que isso vai te ajudar a cor ficar mais fiel do batom. A louca. E passa também no pescoço, tá, gente? Pra não dar aquela diferença, aquele efeito máscara. Daí vamos de balme. Vou usar antes da maquiagem. Esse é da Maybelline, que eu também adoro. Ele não adiciona cor. Pra hidratar os lábios. Daí agora vamos passar corretivo. Esse é o da Bruna Tavares, que eu tô amando. Não preciso nem falar pra vocês. Tem resenha aqui no canal. Vou fazer um triângulo invertido pra dar uma boa iluminada. Vou passar no bigode chinês pra dar uma aliviada. Vou passar ali acima dos lábios. Jogo de iluminação é tudo, gente. Mesmo de dia, você pode passar. Faz um pouquinho suave, né? Vou passar ali no centro da testa pra dar uma iluminada. E vamos de esponjinha. Sempre dando batidinha pra tu não tirar o produto, gata. Ó, dando batidinhas pro produto poder assentar melhor. E fica uma cobertura muito boa, gente. Sério, façam isso. Vou usar esse pó translúcido da Vult, que eu amo. E vou fazer com esponjinha, gente. Primeira vez aqui no canal, ó. Vou pegar com esponjinha. Vou depositar em cima do meu corretivo. Essa técnica também é bem legal, porque deixa bem iluminadinho e sela o corretivo pra ele durar muito mais tempo. Agora eu vou aguardar um pouquinho pra ele cozinhar no meu rosto, pra ele assentar bem. Vou usar esse bronzer da Eudora. Mara, gigante, dura a vida. E vou pegar um pincelzinho chanfrado, vou misturar um pouquinho dos dois, dou aquela soprada pra tirar um pouquinho do produto. E bora aplicar o bronzer, ó, sempre em movimentos circulares pra não marcar muito, pra não ficar aquele chinelada, pá! Ó, movimentos circulares e arrasta bem pra trás. Daí agora vamos no pincel pra poder limpar aquela parte do pozinho translúcido. Daí eu pego um pouquinho do restinho do produto, aproveito e passo um pouquinho na zona T. Vamos usar de novo o mesmo produto, só que com um pincelzinho de esfumar, pra gente colocar ali na pálpebra, ó. Vou fazer tipo um esfumadinho marrom, bem rapidinho, sem mistério, porque isso vai dar uma diferença, gente, total ali nos nossos olhos. Vocês estão vendo que o olho é super dia a dia, só um marronzinho esfumado, e os cílios poderosos que eu tô de alongamento nas antes. Vou pegar um cotonete, por isso que eu nem vou mexer nos cílios, tá? Porque eu tô de alongamento, eu botei nesse dia. Daí tirei um pouquinho de base da sobrancelha e vou usar o Brow Drama da Maybelline na sobrancelha, que é um lapisinho
maravilhoso. Ele é bem suavezinho, ele não adiciona muita cor, mas tem várias cores, tá? Daí vou usar esse iluminador maravilhoso da Belly Angel. Eu estou em love. Ó. Gente, não pegou real como esse iluminador fica. Eu até tentei aproximar um pouquinho, mas ele não ficou. Aqui, ó. Pegou melhor, tá vendo? É a câmera, gente, que tá focando esse brilho poderoso. Esse iluminador é muito maravilhoso, gente, sério. Eu vou fazer depois de resenha pra vocês. Botei ele no arco do cupido, ó, aí apareceu. E botei ele um pouquinho no narizinho. Daí eu vou usar com um outro pincelzinho pra poder iluminar o cantinho interno, pra abrir o olhar, sabe? Ainda mais que maquiagem dia, você tem que abrir o olhar pra falar, acordei linda, acordei agora. Vou aplicar essa máscara Lash Sensacional da Maybelline. Olha o curvador dela, gente. É sensacional. Vou passar nos cílios inferiores pra deixar um efeito bonequinha, que eu adoro. Eu acho que tem que ter máscara nos cílios inferiores. Vou usar esse batom que eu tô usando muito no meu dia a dia, que é o Hermione Light, pausa pra feminices. É uma cor, gente, sério, muito linda. Dá pra você usar de dia, à noite. Fazer rapidinho, não vai gastar muito tempo, porque é a melhor coisa da vida, né, gente? Praticidade na nossa vida tem que ter. Então por isso que eu decidi trazer esse tutorial super rapidinho. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, já faz o quê? Deixa aquele curtir, que ajuda muito. Ajuda na divulgação do canal. Compartilha aí no Facebook para suas amigas ficarem sabendo. Vou deixar minhas redes sociais aqui na tela para vocês acompanharem. Se inscrevam aqui no canal, que rola vídeo toda semana, tem bastante novidade. E até o próximo vídeo. Beijo, tchau! For all the times that you ran on my parade, and all the